Obrigado, Deus, pelo pão. Obrigado, Deus, pelo pão. Que? Passei! Calma, o quê? Ah, você nem tava compartilhando a tela, Guilherme, pelo amor de Deus, mano. Nossa, cara. Mano, eu tô extremamente feliz que eu tenha passado esse level. Eu queria ter visto, mas... Eu vou gringar. I am extremely happy. I passei esse level. Cartoonizou. Cartoonizei, minha gente. Cartoonizei. Aqui, ó. This level is very good. Só cartoonizou. Aqui, ó. Comentários. Não! This level is extremely good, but I had bad luck. Fala que você teve Smiley face. Fala que você teve um AVC também. Não, eu não vou escrever que eu tenho AVC. Fala que você teve um acidente vascular Aqui, ó, tá cerebral.